E hoje eu vou mostrar para vocês aqui como eu fiz esse porta-placa anti-bruxismo com duas tampas de Toddy médio. Tá aqui, ó, para guardar as plaquinhas de bruxismo. Usei duas tampinhas e aqui fiz esses furos e com um enforca-gato ficou assim, ó. E aqui dentro papel toalha e as duas plaquinhas de bruxismo. Viu aí, ó? Para guardar. Aqui são papel toalha no fundo. E é isso aí, ó. Fácil, simples de usar, de fazer e para guardar suas plaquinhas de bruxismo. Fica aí a dica, mais uma vez, com essas tampinhas, nas quais eu as reciclo de várias formas. Para você que está aí acompanhando, até mais e um bom dia.